Olá pessoal, nós já falamos um pouquinho no outro vídeo da semana passada sobre a Casa Veuza, mas hoje a gente queria mostrar a publicação desse projeto em outro site, o Papo de Arquiteto, que também é um site com curadoria para seleção e publicação de projetos de todo o Brasil. Por isso, gostaríamos de compartilhar com vocês mais essa conquista. Essa é uma construção de 2018 no Distrito Federal. É uma casa de dois pavimentos, tem cerca de 250 metros quadrados e foi construída em estrutura de aço pesado aparente. Então, essa daqui é a publicação do site, né? E aí a gente vai mostrar um pouquinho dela para você. Então, como a gente falou, né, é uma casa de aproximadamente 250 metros quadrados, em Brasília 2018. Aqui tem algumas marcas, né, que a gente usou, alguns programas que a gente usou na época. O desenvolvimento dessa casa surgiu a partir de um conceito de sala-varanda, que consiste na abertura de jardim para os dois lados da sala. Essa ideia surgiu a partir da necessidade do contato com o jardim, em conflito com o fato de a casa ocupar toda a largura do terreno. A partir disso, a casa vai se dispondo a cozinha integrada à sala, formando um L. Do outro lado, então, o lavabo e uma suíte bastante integrada ao jardim. O segundo piso conta com uma passarela que divide os fluxos. De um lado, temos a suíte master, do outro, os quartos dos filhos, e um terceiro leva a um solário, gerando um lugar de liberdade em meio a um ambiente urbano bem condensado. Assim, a área de lazer tem uma boa integração com o interior da casa. Além de possuir esse acesso à parte da passarela, a gente criou uma comunicação visual entre a sala e o solário. Foram colocadas duas grandes premissas pelos clientes: grandes aberturas de vidro e a não utilização de cortinas na casa. Como solução para a privacidade e para a claridade ao mesmo tempo, a gente usou painéis de MDF que correm atrás das grandes janelas. E para barrar a insolação proveniente dessas aberturas grandes no segundo piso, a solução usada foram prateleiras de luz nos quartos. As prateleiras são divisores horizontais que, além de proteger as aberturas, separam as aberturas entre uma grande janela abaixo e uma pequena janela acima, ficando essa responsável por eliminar o ar quente que sai daqui. A claridade natural e a estrutura metálica aparente de aço pesado e perfis quadrados se contrastam, gerando uma espécie de leve e delicada estética industrial. E, retornando ao desejo da liberdade em meio a um denso urbano, cabe destacar um elemento nos quartos, no segundo piso, o guarda-corpo feito com cabos de aço, que, sem afetar a segurança, permitem as grandes aberturas, agregando uma impressão de quarto avarandado. Bem, e por esse vídeo é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado dessa rápida leitura que a gente fez aqui do site, das coisas que a gente colocou à época. E se você gostou, compartilhe com outras pessoas, curte o vídeo para a gente ganhar um pouco mais de relevância, tá certo? E a gente espera a sua visita aqui no site e até a semana que vem.